Bom dia, rapaziada! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Pra quem não me conhece ainda, eu sou o Noia. E o rolezinho hoje tá sendo diferente. A gente tá abrindo trilha, abrindo o Morro Desafio. Olha como a galera tá! Tudo armado, galera! Rapaziada, começou a abrir o morrinho do desafio aqui, hein? Olha lá. O moleque já tá subindo com a moto, ó. Pelo amor de Deus, velho. Pô, é alto, hein? É alto, pai. Legal lá no começo. Consegue, né? Vai ter que tirar a mata, senão ele enrosca. Quer subir, cuidado com esse motor, pelo amor de Deus. Motor aí, meu Deus. Ô, apresenta as armas, galera. Vai, mano. Aqui é. Oh, os caras vêm armados, galera. Olha isso aqui. Olha, olha. Olha os caras. Sai, sai. Olha, rapaziada, não é por nada, não. Vamos ao rio, galera, tá abrindo aqui, ó. Acabada de roia! Sério, pai! Garganta tá seca! Tá com sede? Garçom tá chegando, garçom tá chegando! Olha, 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 olha! E é garçom, filho! Vai! Uma dádiva dos ninjas! Eu desço ela um pouquinho ali. Vamos abrir a trilha então, galera. Já que é pra abrir. Vou tacar, vou tacar. Tá com pau, burro, cara, que loucura. Como você é burro. Que coisa absurda. Hora do show, pai. Show, show. Sobe nela, sobe nela. Mais fácil. É, galera, gosto. Errou! Oi! Abre, irmão! Abre, irmão! Abre, irmão! Olha! Olha! Beleza, irmão, hora do show!
sumiu? Vai aonde? Ó, vamos, irmão, vamos, irmão, vamos, vamos! Ô, tá lá em cima! Vamos, Cebola! Nós tivemos tudo mal, os caras vêm trazendo de volta, mano. Que bom que ele tá trazendo, Noé! Boa, alemão! Fazendo alegria da galera. O escape chega a vermelhar. 3 por 10, 3 por 10. E aí, galera? Tá hidratado aqui, né? Tá cansado, né, mano? Novato é show! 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 É show, é show! Vamos, Novato, vamos, Novato! Vamos, Novato, vamos, Novato! Tá lá, tá lá! Vamos, irmão, vamos, irmão! Tá lá os dois, o Novato! Ah, o Novato tentou suicídio de novo, né, senhor? Ah, caramba, mano. Aí, rapa, quem vai subir agora é eu, entendeu? Não é esses ruas que chega no meio do caminho e fica caindo, entendeu? Dá um salve aí, muito like aí, entendeu? Curte e compartilha. Aí, ó, 250 nova, tá ligado, rapa? Pra quem fala que não presta, ó, ainda, ó, nem vou, ó, os caras pegam impulso dali, ó. Mas vai sair daqui, ó. Bagulho pula mais que canguru, mano. Partiu, rapaziada. Vamos abrir outro lugarzinho agora. Olha lá. Que isso, aí tem o toque, mano. Louco, que bagunça, galera. Olha a altura que ele teve aqui, o cara tá enfiando a gaiola. Olha. Olha, rapaziada. Segundo morrinho. Se liga. Olha lá a boia fria lá embaixo, ó. Olha, olha.
É hora do show. Geronimo! Larga, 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 larga! Larga a moto! Larga a moto! Ai, cara, ô, tô... Meu amado, larga o facão, hein? Ô, tobogã, tobogã! Vai, vai, ô, tobogã! Bora! Vem, boneco. Já era. Agora vai cortar a galera. Olha a cebolinha. Vamos. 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 É tonto. Tô de boa, meu. Nossa, eu tô morrendo, velho. Ah. Rapaziada, um salvinho pra Marcinho de Maringá. O Rô é do Adil, Sala de Águas da Prata e os parceiros da trilha de São João da Boa Vista. Max Aventureiro, João Açougueiro. Nem sei quem é esse João Açougueiro, deve ter alguém zoando aí, mano. O Léo do Jardim Nova Iguaçu, aquele roia ali, ó. Ali o roia, mano. Aqui a gente tem Carlos Augusto, Trilheiros e Bebedouro, Cauê da 180, Gira na Lama, lá de Palhoça, Kaique, os Batiaro, lá de Santo Cristo, Rio Grande do Sul, Felipe Albino, Jonathan Denino e Atos. Galera, muito obrigado por assistir meus vídeos aí, acompanha a gente e vamos crescer, mano. Vem cebolinha, vem cebolinha. Cebolinha vem, pô. Que malvado. Meu Deus. Show! Show, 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 show! Boa, cebolinha! Oi, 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 vem, cebolinha! Nossa, agora é show! Meu Deus! Agora é show! Meu Deus, sai da frente! Boa, cebolinha! É show! Galera, esse aí vai ser arremesso de moto, hein? Nossa senhora! Nossa senhora, é show! É show! Fabrício é o novo contratado do canal. Parabéns pelo novo contrato, Fabrício. Será que tá redondo ou não tá? De ponta cabeça, o bagulho ligado. Aí é nave, hein? Vem, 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 vem. Nossa senhora. Meu Deus, onde vai, onde vai, onde vai? Olha lá. Nossa senhora.
alerta dando risada. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Que capote! Mano, ele não subiu porque ele pegou o meio do calombo. Olha a camada de caiu. O solitário tá aí, mano. Ai, meu Deus do céu, esse vídeo. Ai, tô morrendo. Show, show! Olha, cuidado aí, galera. Cuidado aí, ó. Show, meu Deus do céu. Vamos, pô. Pega. Boa, galera! Tafaré! Olha onde vai! Pega o pombo! Boa, Leo! Perdeu a bota! Joga lá embaixo, Leo. Renato, sua bota caiu lá embaixo, mano. O doutor mandou o medicamento. É verdade, ó. Não perde o novato, nós. Olha, desceu lá, mano. Olha, caiu lá embaixo a sua bota. O doutor mandou o medicamento. Vendo quem jogou ali. Galera, ó. Isso aqui é a definição de bode, ó. Bode não, isso aqui é definição aqui de pressão. É bode. É nóis, ó. Pega o perreio. Estourou o escape. Volta a bota aí, ó. Tá queimando a carenagem. Isso é um bode. Isso é muita pressão. Bode. Pressão. Olha, olha um rombo, tem um rombo, mano. Bode. Pressão. Pressão. Bode, bode. Pressão. Eu não voto. Nossa senhora. Puta. Talvez tenha, viado. Peraí, achei que você ia mandar lá em cima, mano. Ó, rapaziada, depois você é a lupinha do meu amigo Amarfrodito aqui, ó. Deixa um salvinho pra geral, obrigado por assistir meus vídeos aí. Compartilha com os amigos, me ajuda no like e curta com nós aí, ó. Ó o morrão, só show, galera. A moto vem andando e volta carregada. Sinônimo, é o sinônimo de bode. Roia. A calça é da Tec 5. 5 furo. Para o pau, Doug! Meu Deus! Devagar! Vai!